de São Pedro, alegria que aquece a alma. Barcos enfeitados, navegando no mar. Homenagem ao pescador, fé que nunca se acalma. São Pedro, padroeiro dos pescadores, abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. Dança quadrilha, sanfones a bomba. Comida típica, festa que nunca se acaba. Bandeirinhas coloridas, enfeitando a rua. Noite de São Pedro, alegria que nunca se acaba. São Pedro, padroeiro dos pescadores, abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. Dança quadrilha, sanfones a bomba. Comida típica, festa que nunca se acaba. Bandeirinhas coloridas, enfeitando a rua. Noite de São Pedro, alegria que nunca se acaba. São Pedro, padroeiro dos pescadores, abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. Dança quadrilha, sanfones a bomba. Comida típica, festa que nunca se acaba. Bandeirinhas coloridas, enfeitando a rua. Noite de São Pedro, alegria que nunca se acaba. São Pedro, padroeiro dos pescadores, abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. Noite de São Pedro, a fogueira se acende, o céu se ilumina, a alegria transcende. Bandeirinhas coloridas, dançando no ar. O cheiro de milho e quentão, a festa popular. São Pedro, padroeiro dos pescadores, abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. Quadrilha animada, passos que se entrelaçam. Sanfona e zabumba, o ritmo que contagia. No arraial, a alegria se espalha. Noite de São Pedro, festa que nos acalma. São Pedro, padroeiro dos pescadores, abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. No céu estrelado, a fé se renova. Em cada fogueira, a esperança que se prova. São Pedro nos guia com sua luz divina. Noite de festa, a alegria que ilumina. São Pedro, padroeiro dos pescadores, abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. No céu estrelado, a fé se renova. Em cada fogueira, a esperança que se
fogueirinha de São Pedro aí já feita. Hoje dia 29 de junho, dia de São Pedro e dia de São Paulo. Aí já tá aí a fogueirinha feita aí. Uma fogueirinha pequena. Abençoa as redes, os mares e os rios. Guia os navegantes, protege os trabalhadores. Com sua força divina, afasta os perigos. Algumas pessoas comemoram o dia de São Pedro no dia 28, na véspera. Só que a gente aqui, a gente só faz a fogueira no dia 29 mesmo. No dia mesmo de São Pedro. E agora só falta acender ela. Já botei uns pauzinhos aqui finos para poder ficar mais fácil de acender. E um pouco de mate seco ali também. Esperando só das 6 horas. E a fogueirinha tá ali, queimando. Tô filmando de longe aqui, do alpendre daqui de casa, porque tá chovendo nesse momento. Aí eu não fui lá pra chuva, não pode queimar o celular aqui, hein? Aí eu tô fazendo essas imagens aqui debaixo do alpendre. Mas a fogueira lá já tá queimando lá. E a chuvinha fina caindo aqui nos telhados. Aí a fogueirinha de São Pedro. Com uns pau ainda que não queimou todo. A chuva apagou a fogueira. Mas ficou sobrando esses pau aí. E o clima hoje aqui. Hoje dia 30 de junho. Aqui no município, aqui na região de Serra Talhada aqui. Bastante nublado. E aí ficou só essas brasas. E esses restos de pau aí que não queimou todo. E esse foi o vídeo de hoje daqui do nosso canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, comenta, compartilhe os vídeos e se inscreva em nosso canal. Muito obrigado a todos e Deus abençoe.